Não acredito. Tô ficando descabelada, mas tá tudo bem, tá? Tá tudo bem. Dentro do possível. Gente, eu já tô mais ou menos umas 2 horas editando. E eu falo pra vocês, eu tenho dificuldade com vlog, apesar de tudo, tá? Eu sei que eu já fiz antes. Eu não sei por que, mas vlog é tão difícil. Dá muito trabalho. Eu estou 2 horas. Perdi tudo. Eu não sei o que aconteceu aqui no meu editor. Aí meu computador avisou que tava com falta de memória e eu fazendo de tudo pra limpar aqui. Perdi tudo. Na boa. Que desafio. Vou ter que refazer todas as partes que eu fiz. E já tinha muita coisa. Forças pra mim. Ai, gente, todo drama pra nada. Não, não é pra nada, tá? Porque deu um belo de um susto. Mas eu consegui recuperar, eu não sei como, porque eu sou péssima nessa parte técnica, tá bom? Eu tenho que, tipo, super me virar aqui, que eu consegui recuperar. Então eu preciso compartilhar com vocês isso também. Não posso falar só da parte treta, entendeu? Consegui recuperar. Eu já não tenho tempo, então eu não posso perder tempo com essas coisas. Consegui recuperar, tô muito feliz. É, não deu. Eu fui iludida, perdi tudo. Eu já até comecei a refazer e tudo mais. E como eu disse aqui, ó, eu sigo firme e forte na base do ódio, porque é o que tem pra hoje. É o que tem pra hoje, gente. Isso aqui. Gente, até me inspirou a fazer um Reels. Acabei de fazer isso aqui. A vida é um lindo conto de falhas. Minha vida é um melhor que o outro. Vamos nos desesperar com calma. Desistir não, tudo tem um momento certo para dar errado. Lute como nunca, perca como sempre. É muito importante aprender isso. Seja o protagonista do seu fracasso. Você é mais fraco do que pensa. Eu tô ficando muito maluca. Então, a gente vai viajar ainda esse mês. Que vai ser uma viagem meio que presente de aniversário. Ainda pra mim, né? Que era uma coisa que eu sempre quis fazer. E eu acho que eu vou gravar um pouco lá pra vocês. Mas enfim, como a gente mora longe dos nossos parentes, eu tava pensando assim, o que os meus filhos podem fazer pra levar, tipo, de lembrancinha, assim, simples, sabe? E eu tava super sem inspiração, mas eu não tava afim também de ver nada na internet. Aí eu pensei e fiquei lembrando de coisas simples, assim, que eu já fazia. Porque eu sou das pessoas que nasceram sem internet, sabe? Fiquei um bom tempo da minha vida sem internet. E o que eu fazia era cartinha. Então aqui tem fotinhas, eu revelei algumas fotos. E aí a minha filha fez esse desenho. Ó. E aí ela escreveu o nome dela, o nome do irmãozinho que ainda não escreve. E a coisa mais fofa que eu achei que, tipo, sem querer, até eu gostei, eu acho que eu vou querer fazer em casa, que são essas mãozinhas dele, ó. A gente fez assim, cara, não sei, eu pensei, eu falei, vai ficar muito simples, mas na hora que eu vi, na boa, ficou muito fofo. Olha isso. Então, se você estiver precisando de inspiração, um negócio tão simples, mas juro, eu não sei explicar. A gente às vezes quer fazer um negócio, mano, ó que fofo. Na boa. O que é isso aí? Esse aqui, túnel. Túnel. Mãe, é túnel. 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 Para, papai. Nossa, é muito legal, hein? É. Tem uns peixes Muito mal peixe. diferentes, né? Isso é o peixe koi, Que? peixe carpa. Aí Mãe, chama é koi. tubarão. Não é tubarão, não. Uhum. A peixe. Falou que é bonzinho. Uhum. Uhum. É fofinho.
eu. Nossa, pode queimar alguém se ficar queimando assim, né? Olha aquele. Durou bastante aqui. É. Marshmallow. O que é? Olha um pouco. Sim, rapaz. Marshmallow. Marshmallow e papel. E papel? E... Fósforo. Tchê? Fósforo. Osso. Esse dedo. Ó. Sim. Pegou fogo. Pegou? Rápido, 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 rápido. Isso. Ui. Peraí. Agora Tostadinho? vamos colocar ele aqui. Peraí. É bom fazer fogueira também pra ficar quentinho. No frio, né? Combina muito. Quando eu tava aqui, ainda tava fazendo fogueira, eu tava com um frio na mão. Agora eu não tô mais, eu tô assim, ó. É. Querendo vida. Queria ser um marshmallinho. Acho que você não queria ser. Não. Você ia ser queimadinho. É, eu queria ficar bem quentinho. Não, mão tão grande vai caber. Aí. Pode jogar ali, porque elas vão comer aqui, ó. Assim, ó. Pode jogar. Joga lá. Você quer? Joga, Nicolas. Joga Coloca as forte. duas mãos? Coloca as duas mãos aí. Assim. Aí. Aí, pode jogar pra ela lá. É um frangão, hein? É um frango. É, né? Vai dar o pessoal do jardim, tudo, né? Agora de material em geral. Nossa, é muita coisa, muita coisa. Aí depois vem a parte de acabamento. É, igual tem na casa em cima, tem nos chalés. Teve um dia que Não tem contato com mais não. Teve um dia que ele Agora gostou tem muito. o... Vai ser assim, né? Sabe o que aconteceu? O gato quase mordeu. Um gatinho. Ah, ele parece que tá bonzinho, viu? Aí a gente colocou leite de vaca e... Não vai ficar nada. Esse gato é bom, né? Com cuidado, devagar. Ele gosta Devagar, de Nico. pega-pega, ele começa a tentar pegar ela. Vou fechar. Você não quer brincar com isso? Eu vou na mão. Oh. Eu acho que ele gostou. Uhum. Nossa, ele tá muito manhozinho com você, filha. Olha, atrás de você, filha. Oh, ele quer comigo. Oi. Oi. Ai, cuidado, gato. Passou em cima do gato. Gato. Tá bem. Ai, meu Deus. Ai, Deus. Eu quero ver. Vamos ver, sim. Ele volta. Ele volta. Vai pegar ele? Aí, só segura bem a barriguinha dele assim.
Deixa as patinhas do lado. Olha. Quer fazer carinho? Que lindinho. Dá bastante leite. Desenvolve mais, né? Desenvolve mais. Barulho dele. Todo dia. Ei, esse aqui é fofinho. Todos são fofos. Ó, olha o barulho. Tem bola. Tem bola ali, né? Tem carro. Tem carro também, olha lá. Chega ali em cima que é o cão. Mais legal do que... Sabe aquele lá do dragão? Ele é maior, esse cachorro que eu tenho. E aí, grandão? Porta. Tá maior ainda. Pega. Nossa, pega bem, hein? Agora vamos jogar esse aqui, ó, de lavanda. Olha só as folhas, que legal. Vai, Sarinha. Esse aqui é só um punhadinho de mato seco. Aqui é folha. 3, 2, 1. Posso jogar? Vou lá um pouco. Olha só. Ó, fez um barulhinho, ó. Agora o último galhão. Eu. Deixa no Nicolas, você já jogou o outro grande. Nossa, maior do que a fogueira. Vai, Nicolas. Tchau. Tchau. Jogou. Jogou. Vamos botar ela em pé. Você não vai dar carinho pro gatinho, Nicolas? Tá dando oi pra todo mundo. Olá. São os gansos. Ganso. Ganso. Toma cuidado com esse bichinho. Gatinho. Bem inclinado, assim. E forte. Olha com as duas mãos. Com as duas mãos. Eu vou fazer com esse aqui que você não. Ele já dá pro outro. Inclinado, ele falou. Mas assim. Olha a minha farinha da mão. O maiorzinho vai mais. Essa daí não. Esse Japão tá diferente. Ai, vamos sair daqui. Ouve o barulho do meu cabelo. Ai, acho que ele tá assim. Não? Eu te procurando. Pode pôr na sua frente.
Nicolas gostou ou não? Gostou. Diferente. Bom, gente, eu espero que vocês tenham curtido acompanhar um pouco de como que foi a nossa mini férias, que foi a minha viagem de presente de aniversário, como eu tinha explicado pra vocês antes. Fazia muitos anos que eu queria conhecer Flor de Cerejeira, mas eu queria ir em algum lugar bonito mesmo, né, pra ver várias árvores e tudo mais. E aí esse ano, finalmente, a gente cogitou ver se em julho, que é o mês do meu aniversário, a gente conseguia ir, porque é quando começa a florada, né? Acabou dando certo. Assim, valeu muito a pena. Foi mais bonito do que eu esperava, pra falar bem a verdade. Confesso também que foi extremamente cansativo pra mim e pro meu marido. Gente, antes da viagem, eu já estava quase morrendo de estresse, porque assim, arrumar a mala de todo mundo. E eu ainda estava de TPM, tá? Então isso aí pra mim, gente, pega que é uma maravilha. Então eu já tinha ido assim, já cansada. E durante a viagem eu senti que eu precisava de férias, dessa mini férias. E eu tenho um ser humaninho, gente, que graças a Deus tem muita energia, tá saudável, só que ao mesmo tempo com tendência à autodestruição. Pois é, o meu filho de 2 anos, ele não para quieto, ele é muito curioso e não basta só olhar as coisas assim com calma, sabe? Então, por exemplo, quando a gente acendeu a fogueira, ele não se contenta em observar com calma, sabe? Se deixar o menino, ele se joga na fogueira pra conhecer o fogo, a fogueira, a lenha, entendeu? E aí foi muito bom que a gente teve o meu irmão e minha cunhada, então os titios ajudaram muito a olhar para que o menino não se autodestrua. Mas apesar de tudo, foi maravilhoso. E como vocês puderam, né, acompanhar, a gente conseguiu ir em um chalé muito lindo nas montanhas, mas muito lindo. Tanto é que eu evitei colocar música aqui durante os vídeos para vocês acompanharem assim, a natureza real. Eu tive um momento em que eu desfrutei literalmente ouvir só o vento balançando as folhas da árvore. Assim, gente, fazia muito tempo que eu não escutava esse som. Eu ia gravar até nessa hora que começou a ventar e eu tava ouvindo só esse som do balançar das folhas, assim. Só que, gente, eu preferi ter o meu momento zen, assim, o meu momento com a natureza e foi muito bom, não sei explicar. Queria ter gravado pra vocês poderem sentir um pouco, mas eu acho que com todo o resto dá pra vocês terem uma noção. Então, assim, essa viagem deu pra gente ter nosso refúgio, assim, pra natureza, que é maravilhoso. Eu sugiro todo mundo fazer isso, né, de tempos em tempos, que faz muito bem, ainda mais que a gente anda com essa nossa vida muito de correria, sabe? Pelo menos eu tive umas reflexões sobre a minha vida mesmo durante a viagem, né, por estar mais perto de natureza mesmo, assim, nas montanhas. E fiquei mó reflexiva pensando, assim, sobre por que a gente sente essa pressa, sabe, esse corre-corre e tudo mais, só que eu vou deixar esse assunto pra algum outro vídeo. Baita de um assunto legal que eu acabei refletindo lá. Outra coisa que eu achei muito legal, que eu não esperava, e na verdade eu nem sabia que eu ia conhecer, as flores de lavanda. Então lá no chalé tinha muita flor de lavanda. A hora que a gente chegou eu já consegui sentir o cheiro da lavanda e eu não sabia como que era o cheiro real da lavanda. Eu já vi chá, eu já vi essência, sabe? Mas, gente, de verdade, a experiência que eu tive de cheirar flor de lavanda fresquinha é diferente de chá, de essência. Eu geralmente não gosto de sabonete de lavanda e cheiro de lavanda desses produtos, mas cheirando a lavanda ali, na raiz, entendeu? Fresquinha, é maravilhoso. Eu ficava com vontade de ficar só perto delas, porque eu conseguia sentir muito bem o cheiro da lavanda. Além de ser linda. Eu não tinha noção real da beleza da lavanda, mas assim, eu amei tanto. E, gente, se não me engano, tem até uma florzinha que a minha filha pegou que tá intacta até agora. Ó, não vai dar pra ver direito agora, porque eu não tô com luz boa. Mas assim, ela tá intacta, ela tá linda ainda. Ela sobreviveu à viagem. E foi uma lavanda que a minha filha pegou pra mim. E até agora tá linda aqui. Ah, e uma coisa que foi muito legal que a gente fez lá de experimento, né, vamos dizer assim, que foi a ideia do meu marido, que foi jogar algumas coisas na fogueira. E aí uma hora ele jogou uns pedaços de lavanda que tava caído lá. E, gente, impressionante como a gente conseguiu sentir o cheiro diferente. Então a gente sentiu a lavanda queimando, mas deu pra sentir o cheiro da lavanda. E eu não tava conseguindo decifrar, assim, o que era, sabe? Tipo, aquela sensação. E aí a minha cunhada conseguiu decifrar, que era cheiro de incenso. Então a gente conseguiu fazer um incenso natural de lavanda, cara. E
Nossa, muito legal. Fora isso, meu marido também encontrou um pinho uma hora e eu não consegui gravar. Eu queria ter gravado, mas depois acho que ele encontrou outro pinho pra mostrar, né? Mas a hora que ele jogou o pinho, não sei, o fogo levanta, assim, entendeu? E aí isso me fez lembrar do jogo do Zelda, né? Do Breath of the Wild. Se joga o pinho, o fogo levanta e ele consegue até voar, né? Com o paraglider dele lá. Muito legal. Então, nessa viagem também foi a nossa primeira vez como família acendendo uma fogueira. Foi bem legal essa experiência. Eu não consegui participar tanto porque aí eu tinha que ou gravar vlog ou ficar ali na fogueira. Então, assim, mas aí o meu marido conseguiu lá com os titios, né, acender a fogueira e foi muito legal ver, acompanhar essa primeira vez, principalmente dos meus filhos, fazerem s'mores, que eu não sei se vocês conhecem, mas é pegar o marshmallow, 2 biscoitos e chocolate, fazer um sanduichinho assim, daí vira o s'mores, né? Se for só pra derreter marshmallow também fica muito bom, então fica a dica se vocês quiserem ter uma experiência assim. Também tive a minha primeira vez de segurar um cordeirinho e, gente, eu não sei dizer, mas assim, foi um momento muito amor. É muito delicinha segurar assim um cordeirinho, bebezinho assim, e acho que esse que eu segurei, se não me engano, só tinha 4 dias de vida e foi uma experiência maravilhosa, foi puro amor. E muito provável que essa seja a última viagem do meu cachorro, né, o Joey. Ele já tá senhorzinho já, então dá pra ver que ele tá diferente, assim, sabe? E se não me engano, ele vai completar 13 anos esse ano ainda, mas já tá idosinho, já tá diferente. Pelo menos deu pra fazer uma viagem, assim, com a família inteira junto com ele. Ele foi extremamente importante pra mim. E eu quero até contar mais a história dele pra vocês, mas vai ficar pra um outro vídeo. E assim, essa viagem, como eu disse pra vocês, foi extremamente corrida. Tinha pouco tempo pra aproveitar tudo e a gente queria aproveitar, né? A correria foi tanto que eu, pelo menos, sentia que às vezes não conseguia tempo pra respirar, sabe? Pra ter um pouco de folga, assim. Mas, mesmo assim, ainda deu pra ter um tempinho junto com alguns familiares. E foram assim, todos os dias foram dias gostosos também, foi uma coisa que me atentei de reparar, porque a gente teve sorte. O caseiro lá do chalé, ele tinha comentado que até um dia antes da gente ir, só tava chuva, e ele tinha contado pra gente que, geralmente quando dá chuva, pra aqueles lados onde a gente ficou, tem muitos hóspedes que acabam desistindo de ir, porque fica difícil de ir. Bom, mas assim, foi muito bom pra gente, deu sorte, porque deu sol maravilhoso, os dias ficaram lindos, todos os dias que a gente viajou, assim, foi de sol. Lindo, lindo, lindo. Não tenho o que reclamar. Só tenho a agradecer porque, né, a gente quer aproveitar. Então, foi muito bom. E sobre as flores de cerejeira, é o seguinte, gente. Pra mim, tá? Pessoalmente. Não é nem tanto porque eu gosto, sou apaixonada pela flor de cerejeira. Sempre que eu via fotos, é óbvio, não nego que elas sejam lindas, belíssimas, entendeu? Mas, assim, eu já não sou tanto com flor rosa, porque eu não tenho muito, assim... Eu não tenho muita simpatia com cor rosa, sabe? Não é que eu não tenho nada contra, mas não é muito minha cor, entendeu? É questão de gosto. Só que eu tinha vontade de conhecer flor de cerejeira porque ela remete ao Japão e, sei lá, me faz sentir próxima da minha descendência e tudo mais, né? Mas eu vou falar que eu acho que exatamente por eu não ter ido com expectativa tão alta, eu achei belíssimo, principalmente o Parque da Cerejeira. Lá é tudo muito bem cuidado, é muito bonito, tinha muita árvore florida lá, muita cerejeira. Eu acho engraçado porque uma das coisas que passa pela minha cabeça sozinha, que ninguém sabe, é que eu ficava me perguntando se as flores de cerejeiras eram mais clarinhas assim, porque sempre que eu via alguma foto, sempre vejo elas bem rosudas assim, né, quase rosa choque assim, sabe? Tipo nessa cor aqui, ó. E esse tipo de rosa que eu não gosto, sabe? Só que quando a gente foi lá, no dia que a gente foi pelo menos, não estava desse jeito, tava um rosa mais clarinho. E aí eu achei muito mais lindo, assim, então acabou que eu me encantei demais. Eu gostei muito da flor de cerejeira, então é uma coisa que eu digo até pra vocês, se vocês tiverem a oportunidade de ir em algum lugar assim, meu, só vai, é muito lindo. E aí, tinha uma mulher que a gente acabou, né, se conversando bem pouco, sabe, assim, lá no caminho, nas trilhas, e ela tava contando que ela é de lá, ela nem sabe dessas coisas que eu tô falando pra vocês, tá, mas ela foi, né, tipo, ela falou que as cerejeiras geralmente ficam mais com esse tom de rosa mais forte quando chove, e elas não estavam porque não estavam chovendo. Pessoalmente, eu tive sorte porque eu gostei muito mais das cerejeiras mais clarinhas, assim, sabe? Eu achei muito interessante, porque ela acabou respondendo uma coisa que eu não sabia, mas que tava passando pela minha cabeça, assim. Eu falei, ué, será que as cerejeiras não eram mais rosudas, assim? E acabou que, naturalmente, ela me contou isso lá. Eu me surpreendi demais. Acabou que nessa viagem eu descobri que eu amei, mas assim, amei demais a flor de lavanda. Eu achava que eu não ia gostar tanto, mas é muito linda a flor de lavanda. Vocês podem ver pelos takes que eu deixei aí. E a flor de cerejeira também, quando estão com rosa clarinho. Aí eu acho, assim,
perfeição, sabe? Mas é isso, foi muito bom, apesar de toda a correria, de todo o cansaço, ter tido esse momento de refúgio na natureza, foi muito bom, foi muito gostoso e espero fazer mais vezes sim. Fica aqui de inspiração pra vocês também procurarem fazer, terem um momento assim, porque, gente, faz muito bem. É muito bom. E agradeço pela sua companhia até aqui, espero que tenham gostado desse vlog e te vejo no próximo vídeo. Beijos!